Olá, olá, prezados alunos e alunas do GRAM, sejam muito bem-vindos aqui a mais um encontro de terça-feira. Finalmente, começamos o último mês de 2022, que vai se encaminhando cada vez mais, claro, como é natural acontecer, para seu fechamento, a sua conclusão, e assim também encaminham as nossas atividades, ao menos ao longo de 2022. Um ano que, independentemente de aprovações, certamente foi extremamente profícuo em aprendizados, em evolução e, claro, um marco mais uma vez nas nossas caminhadas, em todos os nossos projetos dessa bela aventura que nos põe no atual plano, que é a nossa vida, seja na esfera educacional, na esfera profissional, na esfera de idealização e concretização da pavimentação dos nossos sonhos, justamente eu tenho certeza que entre ganhos e perdas, entre erros e acertos, nós caminhamos para um saldo muito positivo ao longo de 2022 e espero que essa seja a sensação, ou pelo menos, se não a sensação, a constatação dos senhores e das senhoras. Falo isso com muita tranquilidade, porque na minha experiência, e já tendo passado por muita coisa, inclusive pelo momento em que vossas excelências se encontram, é natural que a nossa percepção imediata seja extremamente rígida, seja extremamente ácida conosco, o que é absolutamente natural, porém um equívoco, sobremaneira a ser destacado. O importante não é necessariamente essa percepção, essa sensação, porque ela tende a ser um pouco mais negativa, infelizmente, mas sim que a gente coloque essa parte emocional um pouquinho para descansar e racionalmente a gente analise, fazendo um comparativo entre aspectos de preparação, de segurança, de conhecimento, balizando com o início de 2022 para agora, para aí sim a gente ter racionalmente uma percepção. E obviamente que diante de uma identificação de maior musculatura, isso significa que o objetivo está cada vez mais próximo. Que seja em 2023, mas pouco importa, que seja quando tiver para ser, e que a nossa obrigação não é de resultado, por mais que queiramos sim o resultado, e sim, fundamentalmente, doutores e doutoras, a obrigação de meio, que é exatamente isso que a gente tem feito por aqui. Eu sei que os senhores e senhoras também têm feito por aí. Afinal, é prova cabal vocês aguentarem esse que vos fala mais uma terça-feira à noite, conversando sobre aquela terceira coisa mais linda que o ser humano pôde conceber, justamente o direito criminal. Perdoe-me que eu não falarei aqui para vocês não terem uma percepção equivocada e, quem sabe, deturpada desse professor, quais são as duas primeiras. Fica aí na imaginação, mas claro que vamos conversar bastante sobre a área criminal. De antemão, já desejo muita boa passagem aí em 2022, ainda que esse não seja o nosso último encontro, pode sê-lo. E aqui a gente já começa a explicar, ao menos em 2022. Presta atenção, por quê? Porque hoje é o primeiro encontro e o 20º do nosso segundo semestre de 2022. Nesse caminhar, a gente pode ter aula na próxima terça-feira. Só que venhamos e convenhamos, nós sabemos que estamos em período de Copa do Mundo. E se tudo caminhar de acordo com o que eu imagino e projeto no meu bolão, e a maioria das casas de aposta assim o fazem, o Brasil passará com alguma tranquilidade, mas apesar de exigir um pouquinho de cautela, na sexta-feira ao meio-dia do time da Croácia, habilitando-se para aí a tão esperada semifinal na terça-feira, dia 13. E essa semifinal vai ser um clássico internacional, porque do outro lado da chave, vocês sabem tão bem quanto eu, virá a Holanda ou a Argentina. Sexta-feira, preparem o fígado e o coração, porque depois do jogo classificatório do Brasil, já vem aí a Argentina e Holanda, que vai separar, tudo indica, o nosso adversário, e que pode claramente ser a Argentina. Seja a Argentina, seja a Holanda, é ciência e certeza de um jogaço na terça-feira, dia 13,
crise. E óbvio, doutores e doutoras, que muito provavelmente nem vocês estarão em condições emocionais e quiçá etílicas de aprenderem e falarem sobre direito criminal, como sejamos bem francos e honestos, muito provavelmente esse que vos fala tampouco estará nessas condições. Seja feliz por termos habilitado o Brasil a uma nova final e superado, pelo menos parcialmente, aquela o maior vexame da história do esporte e inigualável, que nunca vai ser superável, aquela hecatombe que não foi coincidência, mas da maneira que foi uma hecatombe. Eu tinha absoluta certeza, não estou entre os malucos que imaginavam, concebiam o Brasil poder ganhar daquela seleção da Alemanha, mas óbvio que nem nos piores pesadelos imaginávamos uma catástrofe, repito, a maior vergonha da história do esporte, aquele 7-1. Voltaremos terça-feira, se tudo indica, para uma semifinal. Eventualmente, ganhar da Argentina ou da Holanda não seria uma recuperação total, mas seria, de certa maneira, um conforto para aguardarmos aí sim a final do dia 18. Mas se inesperadamente nós nos desclassificarmos na própria sexta, perdendo para a Croácia, aí muito provavelmente a gente já vai ter curado a ressaca emocional e no dia 13 a gente tem aula. E aí, Pedro, e aí é que a gente tem mais uma terça-feira, que é o dia 20. Eu estarei muito possivelmente em viagem, mas em Brasília, mas tentarei fazer um fechamento aí das nossas aulas. Hoje eu não tenho como garantir. Então, muito provavelmente, o que é que vai acontecer? Aula hoje, dia 6, somente se o Brasil não se classificar para a semifinal, nós teremos aula no dia 13, mas não acontecendo isso, ou seja, o Brasil ganhando na sexta-feira, dificilmente a gente vai ter aula na terça-feira. E na outra terça, se não me falha a memória, dia 20, eu vou tentar dar a aula, mas não posso garantir, até porque eu não sei como vão estar a questão do funcionamento dos estúdios aí nesse período de recesso de final de ano. Maravilha? Tranquilo. E ainda no espírito da Copa do Mundo, pessoal, eu queria falar aqui rapidamente, e vou falar da prova de Alagoas, mas rapidamente, sobre lições da Copa. Aqueles que sabem e me acompanham, eu até estava querendo fazer um blog ou um, como é que se diz, um podcast, até tinha conseguido um patrocínio aí com alguns amigos meus e tal, um podcast com alguns amigos meus, a gente tinha conseguido até alguns patrocínios aí bem bacana, mas terminou dando um pequeno problema, a gente não conseguiu, mas na ideia de sempre trazer rapidamente reflexões do outro lado da Copa do Mundo, falaríamos sobre futebol, óbvio, sobre análise dos jogos, mas tentando trazer algum lado ou alguma outra reflexão, já que não deu certo, eu faço aqui. E hoje, não sei se vocês tiveram a oportunidade de acompanhar os jogos ou pelo menos ler sobre, tivemos, digamos assim, uma grande zebra importante do ponto de vista histórico, que foi a conquista da vaga num jogo absolutamente apertado, em que no tempo normal e na prorrogação houve empate entre Marrocos e a Espanha, e na disputa das penalidades máximas dos pênaltis, o time de Marrocos, a seleção de Marrocos, conseguiu êxito e se classificar, desclassificando e voltando, ou fazendo com que a Espanha voltasse para casa. Mas a reflexão que eu queria, e essa sim, mais do que a emoção óbvia de uma classificação em Copa do Mundo, é uma lição que a gente deve, justamente no momento em que os senhores e senhoras estão atravessando, ser atentar para a gente refletir. E o nome dessa reflexão é justamente Yacine Bonu, ou também, como o pessoal da transmissão estava chamando, o Bono, que é o goleiro, ou era o goleiro de Marrocos. E por que eu quero trazer à baila a reflexão justamente sobre essa personagem? Não sei se vocês conseguem acompanhar ou estão conseguindo acompanhar essa Copa do Mundo, mas Marrocos, até então, absolutamente
sem maiores expectativas, entrou nessa Copa na visão da grande maioria como mero figurante ou participante, jamais se cogitara em qualquer lógica de apostas em termos de proporcionalidade chegar até as quartas de final, pelo menos, estreou e na segunda partida, jogando com a então favorita Bélgica, apresentou-se, colocou em fileira para a execução dos hinos nacionais, e eis que essa mesma personagem, Yacine Bonneau, ou Bono, o goleiro, ele começou a passar mal. Houve a execução dos hinos, e aí, durante aquele intervalo antes de começar o jogo, ele começou a passar mal, a sentir uma vertigem muito significativa. Péssimos comentaristas que não sabem absolutamente o que é que estão falando, sobre o que estão falando, não estudaram, começaram a sugerir que ele estava com medo, que ele não tinha experiência. Basta um rápido Google para saber da trajetória do goleiro da seleção de Marrocos hoje com 31 anos, para saber que absolutamente nada tinha a ver. Mas houve, de certa maneira, uma repercussão negativa e imagino dentro da própria pessoa o questionamento. O autoquestionamento. Autoquestionamento, esses, pessoal, que correta ou incorretamente muitos de nós fazemos. Nós fazemos quando nos colocamos à prova, nós fazemos trazendo a realidade de vocês quando estão se preparando para um concurso, quando o concurso por qualquer motivo não dá certo, quando a gente não logra êxito, quando a gente tem um percentual de acertos aquém das nossas expectativas, quando a gente desempenha longe do que nós esperávamos e pior, quando aquele real objetivo parece estar cada vez mais distante. Imagine para o Bono ou Bonu, quando ele tinha a ideia de finalmente poder representar titular como titular do seu país e, aparentemente, num golpe de azar, começa a passar mal, sentir vertigem e passa o medo de perder aquela Copa do Mundo. Eis que ele retorna à terceira partida e, aparentemente normal, conseguem a classificação. E hoje, depois, como eu disse, de 2-0 a 0 no tempo normal e na prorrogação, temos a disputa de pênaltis. Percebam, a Marrocos, surpreendentemente, não tomou gol da Bélgica, não tomou gol da Croácia, não tomou gol da Espanha hoje, nem mesmo na disputa de pênaltis. Uma penalidade da Espanha na trave e outras duas ele agarrou. O Bono, ou Bono, ele foi efetivamente alçado corretamente, acertadamente, como não apenas o melhor em campo, mas como o grande herói da classificação. Vejam só, um momento ele estava absolutamente derrotado, questionando a própria capacidade, questionando a própria sorte, mas com o tempo se recuperou, a vida o convidou a insistir e está aí hoje, sem dúvida alguma, celebrando como o expoente, ou pelo menos como um dos expoentes. Assim é a vida, que muitas vezes convida-nos até de forma persuasiva a desistir, mas cabe a nós lembrarmos que o que é que nos move até aqueles objetivos. O porquê de escolher essa trajetória que por vezes é árdua, por vezes é difícil, por vezes é espinhosa, mas vez por outra a gente encontra pessoas que estão dispostas a nos dar a mão, literal ou virtualmente, e nos convencer de que sim, é possível, sim, a trajetória é dura, mas se o caminho fosse fácil, as grandes conquistas da vida não teriam graça alguma. E é isso que eu quero passar para vocês. Eu não sei se vocês acreditam, não concordo, não confio e nem acredito, e nem sou um grande entusiasta de discursos vazios de coach, mas eu falo justamente naquilo ou daquilo que vem no meu coração, daquilo que realmente me emociona, me toca e, acima de tudo, no que eu acredito. Eu acredito vendo exemplos concretos, eu acredito acompanhando há mais de 10 anos estudantes, como exatamente como vocês, ou como a grande maioria de vocês, e eu acredito porque eu sei absolutamente, afinal, já estive exatamente nos pontos ou no ponto que você se encontra, com grandes dificuldades, superando as dificuldades, as vicissitudes, as peculiaridades e as idiosincrasias de cada um, mas ciente daquilo que eu almejava, daquilo que eu almejava.
almejo, e é com base nessas lembranças que, apesar das dificuldades, a gente segue, eu com todos os meus objetivos de vida e vocês com os objetivos de vida de vocês. E te digo, se o objetivo não é forte, se o móvel não é forte, a vida derruba e eles ficam para trás. Cabe a vocês decidirem se é forte o suficiente e continuar. E nessa caminhada, seja como eu disse, física ou virtualmente, absolutamente podem contar comigo. Maravilha? Tranquilo? Terminei fazendo, né, um pouco mais longa essa introdução, mas acho que é extremamente importante. E por que não, aproveitando o gancho, falar essas possibilidades e essas situações inusitadas, inesperadas e por vezes cretinas do destino da vida, lastimar todos aqueles que estavam tudo encaminhado para a prova de delegado de Alagoas que ocorreria justamente no próximo dia 11, né? Se não me falha a memória, aliás, no dia 8 é quintas, 9, 10, 11 de dezembro, exatamente. Infelizmente, foi adiada há menos de 10 dias, com a justificativa absolutamente esdrúxula de ampliar o número de vagas. Enfim, isso foi a justificativa, foi uma rasteira muito cruel que vocês sentiram, mas infelizmente não dá muito mais do que há para a gente fazer. É aguardar se eles vão ter a palavra de confirmar o novo edital e as novas datas. Eu estou esperando aí algo mais ou menos como foi feito aqui na Paraíba nesse ano de 2021-2022. Prova lá entre meados e final de fevereiro, iníciozinho de março, mas aqui vejam só, não é informação, é expectativa. Aguardemos para ver as cenas dos próximos capítulos e, enquanto isso, tentar se recuperar, relaxar, encontrar aí forças, tentar minorar os danos econômicos, se for o caso, judicializar para aspectos reparatórios e continuar na preparação nesses próximos 60, 90 dias que nos aguardam aí para a realização da prova. E aí, quem sabe, a gente já engrene. Há também uma grande expectativa, estou fazendo de tudo lá com alguns amigos meus que trabalham no governo do estado de Pernambuco, apesar de eu morar na Paraíba, sou pernambucano e tenho vários contatos lá no governo do estado para saber os próximos editais. Há uma chance muito grande de a gente ter aí novidades no início de 2023 do certame, que também aí a expectativa minha é que seja SESP SEBRASP para delegado da Polícia Civil do Estado de Pernambuco. Aguardemos cenas dos próximos capítulos e aos aqueles que fizeram aí a prova do Instituto AOCP de delegado de Goiás, meus pêsames, né? Eu venho dizendo e reiterando, eu tenho muita dificuldade de dar aula sobre para concurso dessas bancas aí absolutamente inexperientes e venhamos e convenhamos, podem ser cheia de boas vontades, mas tenebrosas do ponto de vista técnico, da raiva, da ódio, da tristeza, ver uma prova daquelas, um nível de dificuldade de mediano para fraco, mas bota aí mediano, mas a qualidade péssima da redação e de fragilidade no conhecimento e no conteúdo, tratando, por exemplo, conexão e continência como causas de determinação e fixação de competência. Pelo amor de Deus, até o mundo mineral sabe que conexão e continência são causas e hipóteses de modificação de competência e não de fixação, determinação, entre outros absurdos. De toda sorte, apesar desses equívocos redacionais, via de regra, a prova foi tranquila e, para minha felicidade, aqueles que assistem nossas aulas de processo penal e, naturalmente, também nos acompanham por aqui, conseguiram, claro, ter um ótimo desempenho. Maravilha? Tranquilo? Acho que esse era o pano de fundo. Já já eu vou trazer aqui justamente. Meu cachorro, até o meu cachorro fica irritado com o Instituto AOCP. Calma, Nelson, calma, não vai ter mais prova da OCP esse ano, não.
E aí, preste atenção, podem colocar as dúvidas de vocês. Só para a gente finalizar, eu trouxe algumas informações bem importantes e depois a gente vai para o nosso material de aula, que o nosso querido diretor da aula de hoje, nosso estimado André, já disponibilizou aí na descrição do vídeo. O que é que eu trouxe aqui para vocês? Alguns tópicos, beleza? O primeiro, qual? Um tema muito importante. E esse eu quero que vocês assimilem. Eu estava ontem, vocês sabem que eu estou muito cansado porque eu estou no processo de atualizar o meu livro, né? E aí eu estou lendo muito, ainda não consegui parar e sistematizar, porque também estou com muito processo na defensoria, uma loucura. Mas enfim, vocês não estão aqui para me ouvir como terapia, só estou falando que eu estava muito cansado. Mas parei para ler, claro, o informativo. Toda segunda-feira o STJ tem publicado e ontem não foi diferente. Aí o informativo muito tranquilo, o 759 do STJ, com apenas três julgados, dois da quinta turma e um da sexta turma. E um da quinta turma, esse sim que eu quero destacar. Não vou falar de informativo aqui, não é aula de informativo. Mas um julgado muito interessante que pulularam fundamentalmente dúvidas sobre ele e eu vou explanar. Eu havia comentado mais cedo lá no meu perfil do Instagram e eu quero compartilhar com os senhores e com as senhoras essa polêmicazinha. O que é que o STJ falou nessa julgado da quinta turma? A gente não vai referir aqui ao número do precedente porque ele corre em segredo de justiça. Então eu não tive acesso, assim como sendo bem transparente, não tive acesso ao inteiro teor. Eu não li porque não deu tempo, não. É porque sem esse número eu não tenho acesso ao inteiro teor. Então eu só tenho as informações trazidas no bojo do informativo 759. Mas ele falou, ele trouxe aí a conclusão no sentido de que a prerrogativa de foro não se estende a terceiro que compartilhe imóvel com a autoridade investigada. Vocês sabem, doutores e doutoras, que desde o julgamento da questão de ordem da ação penal 937, em maio de 2018, naquela que fora relatada pelo ministro Luiz Roberto Barroso, o STF, indicando inclusive a aplicação para todas as demais autoridades, entendeu por restringir o alcance do foro por prerrogativa de função, exigindo, para tanto, que a infração penal tenha sido cometida no curso do exercício do mandato e a ele vinculado, ou seja, no curso do exercício da função pública e com vínculo ou nexo funcional. Maravilha! Só que aqui a questão nem era efetivamente sobre a aplicação ou não de prerrogativa de função em relação a uma autoridade. A questão é que a autoridade em questão, ela não era objeto da investigação, mas sim uma terceira pessoa, não sei, não dá para saber pela informativa se goza de relação de parentesco, mas residia essa terceira pessoa no mesmo imóvel, na mesma residência, no mesmo domicílio da autoridade. E que gozaria, em tese, de foro por prerrogativa de função, só que não estava sendo objeto da investigação, só esse terceiro. E aí, esse terceiro, no âmbito aqui da persecução penal, os investigadores pleitearam realização de busca e apreensão domiciliar. E pleitearam a quem? A autoridade jurisdicional. Por quê? Porque a busca e a apreensão domiciliar está inserida naquilo que o professor JJ Gomes Canotilho aponta, acertadamente, como cláusula de reserva de jurisdição. Então, houve o pleito, a representação, e aí o juiz de primeiro grau deferiu. Houve o cumprimento, e aí questionou-se aqui a eventual incompetência do juiz de primeiro grau para deliberar sobre aquela busca e apreensão. E por quê? Porque o imóvel objeto da diligência investigativa era ocupado também por autoridade pública com, em tese, direito à prerrogativa de foro. E aí o que o STJ disse, como a gente já viu aqui, que a prerrogativa de foro não se estende a terceiro, mesmo que esse terceiro habite, resida, domicilie no mesmo imóvel da autoridade por foro que tenha foro por prerrogativa de função. Maravilha? Se essa autoridade ela fosse investigada também, aí seriam outros 500. Então, isso foi a tese sufragada pelo STJ
nesse informativo mais recente, julgado, se não me falha a memória, em setembro ou outubro desse ano de 2022. E aqui, meus amores, presta atenção, porque a questão que vai destacar e brilha o meu coração, não, meu coração não, pelo amor de Deus, por quê? Porque quem dera eu, quem brilha o coração é Tony Stark, vulgo Homem de Ferro. E o meu coração, ele, apesar de ser de carne, sangra bastante, e alguns acham que ele é gelado, mas nada de gelado é. Mas venhamos e convenhamos, eu não tenho o charme, o dinheiro, a beleza e a habilidade de voar de Tony Stark. Então deixe-me aqui me recolher à minha insignificância e dizer que os meus olhos brilham, apesar do meu coração não ter a capacidade de brilhar como Tony Stark. Mas os meus olhos brilham, isso sim, eu posso te garantir, e você pode ver aqui através dessa tela. Quando a gente faz a comparação com o quê? Com a reclamação 24473 do Distrito Federal, julgada lá em junho de 2018 pela segunda turma do Supremo Tribunal Federal. Pedro, não entendi bulhufas. Claro que você não entendeu, porque ou você é um maluco que decora número, ou você não entendeu absolutamente nada, porque eu ainda não falei. Esse precedente, doutores e doutoras, faz referência a então, à época, senadora Gleisi Hoffmann, que depois de exercer o mandato de deputada federal, atualmente é deputada federal e foi reeleita para a próxima legislatura. Ela então era casada com o ex-ministro Paulo Bernardo, que na época não exercia função pública efetivamente e tampouco mandato judicial. E ele era alvo e objeto de investigação. Casados que eram. Habitavam no mesmo imóvel, imóvel esse funcional do Senado. E houve o quê? Um juiz de primeiro grau que fiscalizava judicialmente a persecução investigatória em relação ao Paulo Bernardo, indicando que a senadora não era objeto da investigação, determinou busca e apreensão no imóvel funcional em que ambos residiam. E o que o Supremo Tribunal Federal decidiu? Aparentemente, decidiu de forma um tanto diferente do que a gente viu aqui nessa decisão do STJ. Mas o fundamento, e aqui é importante que a gente destaque, não é que não seria possível determinar o juiz de primeiro grau aquela diligência pelo simples fato de ambos residirem no mesmo imóvel. Não foi isso. O STF, nesse caso aqui, reclamação 24473, disse que a fundamentação da busca e apreensão foi por demais genérica, não tendo indicado previamente, não tendo arrolado previamente os bens de titularidade da senadora e os bens de titularidade do seu marido. Cuidado! Em regra, nós sabemos, e é isso que vai te guiar para a prova, que o mandado de busca e apreensão não exige, porque não existe nos artigos 240 e seguintes qualquer exigência nesse sentido, que a autoridade judicial indique expressamente quais bens podem ser apreendidos, amealhados. Mas nesse caso, o Supremo pontualmente disse que o mandado foi extremamente genérico, tínhamos uma autoridade com foro por prerrogativa de função sendo residindo no mesmo imóvel, mesmo formalmente não sendo ela objeto da investigação, o Supremo Tribunal Federal entendeu por reconhecer que houve nesse caso, ao não indicar exaustivamente e pontualmente os bens de titularidade do Paulo Bernardo, do então investigado, distinguindo-os dos da sua esposa, então senadora da República, geraria a usurpação de competência daquela Suprema Corte. Maravilha? Tranquilo. A gente não tem como analisar em detalhes essa decisão do STJ. Repito, porque o processo anda em segredo e tramita em segredo de justiça. Mas cuidado que alguns começaram a falar, e aí é que eu digo a vocês:
Eu não sou mãe nem pai de ninguém, e vocês que se virem podem até não gostar de mim, vários de vocês. Ah, eu não gosto, Pedro, você é muito sério. Ah, Pedro, você é amargo. Ah, Pedro, você é fofinho. Dane-se o que vocês acham, dane-se a forma de falar. Tem gente que diz: Pedro, o seu perfil no Instagram é muito sério. Eu quero rede social para rir. Ah, meu amigo, então se você quer uma rede social para rir, vá seguir comediante. Sugiro aqui Rodrigo Marques, meu conterrâneo, para mim um dos mais sensacionais comediantes da nova geração. Mas se você tem um professor de processo penal, que de direito criminal, que a faça ou que os faça rir, aí vão procurar em outra freguesia, com todo respeito. Cada um busca o que quer. Eu não vou, não me vejo habilitado a ficar fazendo piada. Se tivesse essa aptidão, com certeza estaria fazendo stand-up comedy, porque hoje é mais interessante em termos econômicos. Como não fui abençoado com esse dom, vou ficar aqui falando sobre a parte criminal. Mas por que eu estou falando disso? Porque, gostando ou não, tomem muito cuidado com quem vocês elegem para guru ou para se atualizar. Porque hoje mesmo, claro, com todo respeito, não vou fazer a referência. Quem sabe, sabe. Quem não sabe, só lamento. Mas professor falando que houve superação da decisão aqui referida no caso da Gleisi Hoffmann. Com todo respeito e toda a polidez que eu posso fazer e que é tradicional do meu perfil, puta que o pariu, né? Puta que o pariu. Você dizer que uma decisão da quinta turma do STJ supera uma decisão do Supremo Tribunal Federal é do bumbum cair da região glútea. Putz grila. Meu Deus do céu, você pode até dizer que há uma possibilidade de divergência entre os tribunais, mas dizer que houve superação do STJ, do STJ pelo STJ do STF é brincar aqui com a saúde mental dos candidatos. Beleza? Tranquilo, feita essa observação. Toma muito cuidado. E só para antes da gente enfrentar diretamente os temas que eu separei para vocês, cobro aqui mais uma vez o joinha. Vamos tentar aí, nessa talvez última aula do ano, ou penúltima, chegar aos 100. Eu sei que o clima está difícil, mas vamos embora. É falar aqui sobre uma decisão da primeira turma, essa já faz alguns meses, mas acho importante revisitar o tema, da primeira turma do Supremo Tribunal Federal, no agravo regimental da reclamação 52.896 do Estado de Goiás, em que o colegiado afirmou que a obrigatoriedade de audiência de custódia em 24 horas após a prisão em flagrante não conduz à conclusão de que a sua inobservância implique imediato relaxamento. Isso é muito importante porque é um dos temas que eu mais trabalho nas aulas de cautelar pessoal, e muita gente se atrapalha por alguns motivos. Primeiro, porque nós temos de fato uma decisão do Supremo Tribunal Federal da segunda turma. Vou ficar aqui devendo o número do julgado, mas puxando de cabeça, eu acho que é o HC 188888 de Minas Gerais. Mas da segunda turma, acho que de 2020, da relatoria do ministro Celso de Mello, que ele indica que a audiência de custódia seria um direito público subjetivo inerente ao cidadão, com previsão nas convenções ou na Convenção Interamericana de Direitos Humanos, ao Pacto de São José da Costa Rica, e sugerindo no corpo da sua decisão que a inobservância geraria ilegalidade da prisão e ato contínuo, portanto, o relaxamento. Apesar de ser a orientação que eu mais entendo como correta, presta atenção, e que encontra guarida expressa no artigo 310, parágrafo 4º do Código de Processo Penal, inserido pela Lei Anticrime, precisamos ter alguns cuidados. O primeiro, esse parágrafo 4º, ele está suspenso no que tange à sua aplicabilidade por aquela monocrática medonha, esdrúxula, tosca, absolutamente mal-assombrada do ministro da cabeleira que
me faz inveja, apesar de algumas pessoas absurdamente sugerirem que é peruca. É não, não é peruca, é a beleza capilar do nosso queridíssimo ministro Fux, que tem uma bela cabeleira, mas andou muito mal, mas muito mal mesmo naquela decisão. Então, aquele parágrafo 4, por ora, está com a sua aplicação suspensa pela canedada da cabeleira bonitona. E, noves fora isso, cuidado aqui, porque tanto o Supremo Tribunal Federal como reiteradamente o STJ afirmam que o simples fato de não haver audiência de custódia após 24 horas da prisão em flagrante não gera automático relaxamento, sobretudo quando há a conversão, mesmo sem a custódia, em prisão preventiva, pois, no máximo, inquinaria de vício a prisão em flagrante e, havendo preventiva, um novo título. Isento de qualquer vício anteriormente perpetrado, estaria vigente. Maravilha, tranquilo, e essa, como a gente quis ilustrar aqui, a mais recente orientação não apenas do STJ, como vimos também do STF. Maravilha? Tranquilo, vamos embora. Meu Deus, eu acho que eu falo mais do que o homem da cobra, né? Mas vocês gostam. E se não gostam, me desculpem, porque eu sou assim e não vou mudar. Beleza? Já deixei os likes, valeu, Matheus, renova a grana, vamos subir. Cadê o gênio do direito processual penal? Ana Letícia, eu vou procurar aqui esse gênio. Se ele tiver por aqui, eu garanto que eu te aviso, mas acho que por aqui não tá não. Brincadeiras à parte, tem nada de gênio pessoal, aqui é labuta. Mais de não sei quantos anos estudando todo dia. Professor, continuará o projeto conosco? Muito tem contribuído. Vamos acabar com o mistério, ou potencialmente. Vejam só. Há, sendo bem sincero, um indicativo que deveremos continuar. Ainda não houve, de fato, uma proposta. Mas está tudo encaminhado para a gente ficar na inércia e continuar. Eu só vou poder falar isso efetivamente aqui em meados de dezembro. Como eu disse, eu vou para algumas reuniões no final do ano, ou entre outras, conversar com o pessoal do GRAM, com alguns projetos e tudo mais, e estaremos na pauta, mas diante da boa repercussão, a minha expectativa é continuar. Eu acho que vamos continuar, que nós vamos continuar, mas a última palavra não é minha, mas digamos assim, está bem encaminhado. A minha vontade é, independentemente de qualquer coisa, caminhar. Por quê? Porque eu sou absolutamente fã e estou absolutamente convicto de que, olhando o nosso trabalho ao longo de 2022, a gente é assertivo e muito pontual na contribuição da preparação de vocês que nos confiam o tempo de cada um e cada um. Então há uma grande chance, mas bater o martelo a gente ainda não pode, porque não sou eu que tenho esse poder. Maravilha? Tranquilo, vamos embora lá, mas muito obrigado pelos pedidos. Que vem a final contra Portugal, rapaz. Professor, mais uma vez a prova de Delta foi adiada. Exatamente, né, Tito? Lastimável. Despedida de CR7. É, a besta enjaulada. Sou fanzaço de CR7. Meu bichinho tá velho, né? Mas pense num bicho bonito. Rapaz, falar nisso, pessoal, aí quem curte e quem admira o ser humano nas suas belezas, independentemente de interesse sexual, além da besta enjaulada, que bicho bonito da porra, aquele giru, putz grilo, acaba nascer uma vez e nascer daquele jeito, é pau, que bicho bonito danado, mas nada se compara ao nosso queridíssimo CR7. Faz a sobrancelha? Faz, mas o bicho, o robozão, a gente tem um lado emocional aqui que balança o nosso coração, repito, sem conotações sexuais, apenas de admiração. Maravilha, vamos embora. Nunca te pedi nada, sofrer mesmo fazer concurso para Alagoas. Pessoal, e eu sei exatamente, né, o que é que vocês estão sofrendo, pessoal de Alagoas, porque eu acho que eu já contei, né? Eu tava fazendo 2009.
Aí eu não estava, só que ali eu dei sorte, né? Não estava tão preparado, tinha começado a estudar ali em 2019, me formei em janeiro de 2019, a prova de Defensoria Pública de Alagoas estava marcada para abril ou maio de 2019, aí faltando 10 dias, adiaram, e aí botaram para outubro, adiaram de novo, e a prova foi 22 e 23, ou 21 e 22 de dezembro, num final de semana, e aí eu já tinha um pouquinho mais de tempo de estudo, dei muita sorte nessa prova, e terminei passando, quem sabe aí vocês não repetem, são frustrações, mas às vezes a gente colhe resultados, vamos confiar, beleza? Professor, vindo outro edital, eles colocariam outras matérias, acho muito improvável, tá? Acho que basicamente eles vão manter tudo como tá, só vão alterar aí as datas. Acho que na essência eles não vão mudar muita coisa, não. A única questão é só em relação à parte da jurisprudência. Vamos ver se eles vão lançar um novo edital como um aditivo ou vai ser tudo do zero. Mas tudo isso, mantenham a calma que a gente vai informando para vocês. Mostra o Nelson. Nelson, chega, velho. Chega. Ó, toma. Ele não quer vir, não. Já já ele chega aqui no meu pé. Ele tá ali abusado com alguma coisa. E aí, vamos embora aqui, já já. Cadê, cadê, cadê? Olha os comentários anteriores, mas estou aqui. Maravilha, maravilha. Tem dois materiais do Oliva, não entendi nada. Professor, acho que o material de apoio é o da semana passada, salvo engano. Ah, do livro, ok, obrigado. Fé em Deus que continua assim, Pedro é demais. Valeu, muito obrigado. Acho que o material tá ok, mas vocês vão me falando. Tá aí minhas redes sociais, sigam adiante, porque a gente vai ter muita novidade. Vocês não têm ideia da quantidade de coisas que eu estou planejando para 2023. Eu estou absolutamente lascado. Todo mundo celebra o quê? O recesso. Eu vou celebrar porque pararei de receber processos. Mas se vocês tivessem ideia de como tá quantidade de reunião, de projeto e do grama do meu livro, minha Nossa Senhora, se eu e estou com saúde para isso, mas chegar vivo lá no meu aniversário de 37 anos, eita, Pedro tá ficando velho, dia 1º de janeiro, aí é sinal que 2023 chega com que chega. Olha aí, vamos embora trabalhar. Aí sim, Alisson é bonito, é, mas o tal do Giru, meu Deus do céu. Ô bicho bonito, presta atenção, vamos deixar de falar do povo bonito, porque beleza não põe mesa. Já haja vista que o casal Gisele Bündchen e o rapaz lá, Tom Brady, já se separaram. Veja só, o cara trabalhava, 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 disse: finalmente eu vou me aposentar. Passou 3 semanas com Gisele Bündchen, agora vou cuidar da nossa família. 3 semanas, o menino, o rapaz, já não aguentava mais. As más línguas vão dizer que, mesmo a mulher bonita, perturba o juízo do cidadão. Eu não tenho conhecimento disso, mas o fato é que ele disse: eu vou voltar a trabalhar, e ela respondeu: se voltar a trabalhar, veja só, a gente se separa. Mesmo assim, o que é que eles fizeram? Eles se separaram. E se separaram, tá tudo certo. E não bastasse isso, a cidadã, vejam só, compra um imóvel ao lado da casa do rapaz. Eles que são ricos, que se entendam. Por ora, o que é que a gente vai falar? A gente vai falar sobre inadimplemento da pena de multa e a questão da extinção da punibilidade. Começamos o nosso material com um aspecto de historicidade, porque eu preciso explicar para vocês a pragmática e importante evolução desse tema ao longo dos tempos. Presta atenção, doutores e doutoras, que o ponto nevrálgico é entender que, ao contrário do que um senso comum poderia gerar numa apreciação célere, a multa proveniente de uma condenação criminal, ela não é um efeito dessa condenação. Ela é propriamente uma sanção veiculada nessa condenação. Então, dizer que a multa, essa prestação pecuniária, é oriunda dessa condenação, é um efeito extrapenal, está absolutamente equivocado. É uma sanção penal. Então, o primeiro ponto é entender que, assim como uma pena privativa de liberdade, seja de detenção, seja de reclusão, é uma espécie de sanção penal, assim também o será a pena de multa. A grande questão
é que a pena de multa, a sanção criminal de multa, caso não paga, caso não cumprida, caso não adimplida, não será convertida em pena privativa de liberdade. Isso até estava previsto na redação originária do artigo 51 do Código Penal Brasileiro, mas já à época a doutrina afirmava que tal previsão não teria sido recepcionada pela Carta Magna, porque em última análise traria ao arrepio da Constituição uma possibilidade inadmissível de prisão por dívida. Nesse sentido, veio uma reforma no ano de 1996, afirmando que a pena de multa, uma vez inadimplida, seria convertida em dívida de valor e geraria inscrição em dívida. Maravilha, tranquilo. E aí, o que é que aconteceu? Quem é, Pedro, que executa essa pena de multa? Aí é que são elas. Porque quando veio essa norma em 1996, esse debate se estabeleceu. Ocorre, meus amores, que, vejam só, o que foi consolidado no Superior Tribunal de Justiça e também no STF foi de que a legitimidade para executar essa pena de multa após o seu inadimplemento ter gerado inscrição em dívida ativa seria da Procuradoria da Fazenda respectiva, se no âmbito estadual, a Procuradoria do Estado. Se fosse no âmbito federal, a Procuradoria da União, no caso, a Procuradoria da Fazenda Nacional, a PFN. E presta atenção, aliás, que vai ter concurso e vai ser organizado também pelo SESP-SEBRASP. E cai direito criminal, vale registrar, e essa vai ser a questão de segunda fase, já estou antecipando aqui para vocês, então presta atenção. E mais do que essa legitimidade, a competência para processar e julgar essa execução da multa criminal manejada pela respectiva Procuradoria da Fazenda Pública seria justamente da vara de execução fiscal. Maravilha, tranquilo. Isso fora consolidado, inclusive, no verbete sumulado número 521 do STJ. Contudo, presta atenção. E o Supremo Tribunal Federal concluiu pelo seu órgão plenário o julgamento da ação direta de inconstitucionalidade número 3150 do Distrito Federal. E essa ADI 3150 afirmou que, presta muita atenção, quando a pena de multa inadimplida fosse, geraria de fato inscrição em dívida ativa. Mas a ontologia, a sua essência, não estaria descaracterizada. O que quer dizer isso? Que ela continuaria com matriz criminal. E por que isso é importante? Porque quem é que tem legitimidade para executar uma pena? É o Ministério Público. Então, dizer que a legitimidade para executar pena de multa seria da Procuradoria da Fazenda Pública, seria desvirtuar a essência dessa pena criminal de multa. Então, a partir do julgamento da ADI 3150, o STF passou a afirmar que essa multa não paga, inscrita em dívida ativa, ela deveria ser executada pelo Ministério Público, aplicando-se a lei de execução penal perante a vara de execução penal. Acertado na minha ótica, até aqui o Supremo Tribunal Federal. Cuidado, porque aqui começa o problema. O STF, doutores e doutoras, na ADI 3150, inventou algo que até hoje ninguém sabe de onde raios eles tiraram esta porcaria. E disseram: veja só, isso é a regra. Mas se após 90 dias o Ministério Público nada fizer para a execução dessa pena de multa, a legitimidade passa a ser da Fazenda Pública, isso sem previsão legal,
passa a ser da Fazenda Pública, que vai ajuizar a execução, onde? Na vara de execução penal? Não, na vara da Fazenda Pública. Ou seja, a competência é da VEP e a legitimidade é do Ministério Público. Passou 90 dias, muda tudo. Legitimidade passa a ser da Procuradoria e a competência, e mais, passa a ser aplicada a lei de execução fiscal. Um contrassenso, mas foi isso que disse o Supremo Tribunal Federal. E o que é que isso, Pedro, tem a ver? E o que é que isso tem a ver com a questão lá da extinção da punibilidade? Eu vou chegar. Mas depois dessa decisão da ADI 3150, a gente teve a lei anticrime, a lei 13.964 de 19, alterando mais uma vez a redação do artigo 51. E na minha ótica, acertadamente, não falou dessa porcaria desses 90 dias. Olha como é que ficou. Olha como é que ficou. Transitada em julgado a sentença condenatória, a multa será executada perante o juiz da execução penal e será considerada dívida de valor, aplicáveis às normas relativas à dívida ativa da Fazenda Pública, inclusive no que concerne às causas interruptivas e suspensivas da prescrição. Então, pelo artigo 51 atual, a multa é executada pela vara de execução penal e a legitimidade é do Ministério Público. Não tem esse negócio de 90 dias. Se na sua prova perguntarem de acordo com a lei, é a literalidade dessa redação do artigo 51. Agora, cuidado, se perguntarem a posição do Supremo ou falarem desse negócio desses 90 dias, como após a lei anticrime, o plenário do Supremo não se manifestou, acho que ele quer saber se você sabe desse tratamento específico. Mas fica atento como essa pergunta vai ser feita. Mas então, feita essa observação, vamos voltar ao tema originário. Porque nós tínhamos a seguinte interpretação em 2015, quando se firmou em sede de recurso repetitivo o tema 931. Ele dizia o seguinte: imagine que João das Couves ele tenha sido condenado a uma pena privativa de liberdade e uma pena de multa. Não pagou a pena de multa e cumpriu na íntegra a pena privativa de liberdade. Nesse caso, disse o STJ, cumprida na íntegra a pena privativa de liberdade, mesmo que não adimplida a pena de multa, haverá extinção da punibilidade. Olha aí na tela, olha aí na tela. Cumprida a PPL, ou restritiva de direitos, extingue-se a execução penal. E se restar ainda pendente o pagamento de multa, deverá ser cobrada na Fazenda Pública, no juízo competente, tendo-se esgotado, no entanto, a jurisdição criminal. Só que a gente tem um problema, né? Porque o que é que esse entendimento ele está falando? Olha, a pena de multa é sanção penal, a pena privativa de liberdade é sanção penal. Você foi condenado a essas duas sanções penais, mas se você cumprir somente a pena privativa de liberdade e não pagar a multa, você tem a obtenção da extinção da punibilidade. E do ponto de vista criminal, você não tem mais nenhum obstáculo efetivo, porque haverá extinção da punibilidade. Então, é um convite lascivo ao descumprimento e ao inadimplemento da pena de multa. Sobretudo quando você não tem bens a penhorar. Porque aí a execução está fadada na esfera cível a caducar pela prescrição. Que vou ficar procurando bens, bens, bens e nada vai ser encontrado. E aí, parcela importante da doutrina advogava contra isso. Acertadamente. E no âmbito do julgamento da retromencionada ADI 3150, ficou claro que a pena de multa, mesmo inscrita em dívida ativa, não perdia sua essência criminal. E se não perde a essência criminal, o STF e depois o STJ viram que o quê? Que não faz sentido, sem o pagamento da pena de multa, mesmo que tenha havido o integral cumprimento da pena privativa de liberdade, reconhecer a extinção da punibilidade. Por quê? Porque não foi cumprida a pena. Nesta feita, a pena de multa. E aí, olha o que é que disseram aqui. O STF, ao julgar a ADI 3150, declarou que, à luz do preceito estabelecido no artigo 5º, inciso 46, a multa, ao lado da privação de liberdade e de outras restrições, é espécie de pena aplicável em retribuição e em prevenção à prática de crimes,
não perdendo ela a sua natureza de sanção penal. Diante da eficácia erga omnes e do vinculante dessa decisão, não se pode mais declarar a extinção da punibilidade pelo cumprimento integral da pena privativa de liberdade quando pendente o pagamento da multa criminal. Maravilha, tranquilo, show de bola. E aí, doutores e doutoras, presta muita atenção. Por quê? Porque isso gerou mais uma mudança lá no tema 931. Mudança sensível. Se antes a gente dizia que somente o cumprimento da PPL, mesmo com o inadimplemento da multa, gerava extinção da punibilidade, o STJ adaptou a sua conclusão em repetitivo para dizer: olha, tem que pagar as duas. Tem que cumprir a pena privativa de liberdade e pagar a pena de multa. Se inadimplir a pena de multa, não haverá extinção da punibilidade e você continuará com direitos políticos suspensos e assim sucessivamente, e todas as restrições advindas da manutenção da condição de apenado. Maravilha? Tranquilo. Só que aí a gente, ao aplicar a literalidade dessa nova orientação, que por mais acertada que seja, de forma absoluta, a gente passa a ter outros problemas. Que acertadamente foi chamada pelo STF, aliás, pelo STJ, de círculo vicioso do desespero. Porque a grande maioria da nossa clientela criminal, doutores e doutoras, podem acreditar, eles são pessoas de parquíssimos recursos, que não têm condições de manter-se ou manter a sua própria família. De onde é que raio essa turma vai tirar dinheiro para pagar a pena de multa? E pior, quando o inadimplemento da pena de multa faz com que ele não restaure a sua ausência de pendência criminal e postergue indefinidamente o tempo para ter a obtenção dessa declaração de extinção da punibilidade, mais difícil será para conseguir bons empregos, mais difícil será para superar as chagas de preconceito, mais difícil será para que ele obtenha e se sinta reinserido na sociedade, e mais fomentado está o enraizamento daquela pessoa, daquele cidadão, daquela cidadã, dentro das maléficas estruturas da criminalidade, notadamente da criminalidade organizada. E isso não passou ao largo nessa brilhante revisão da tese ou do tema 931 pelo STJ. No ano de 2021, que fiz questão de trazer os principais trechos para ler aqui com vocês. Mas a conclusão, me antecipando, é o seguinte: é que o STJ e doravante também o Supremo Tribunal Federal vão dizer se João das Couves foi condenado definitivamente a uma pena privativa de liberdade e uma pena de multa, o cumprimento de apenas uma delas, como, por exemplo, a pena privativa de liberdade e o inadimplemento de pena de multa, não permite o reconhecimento da extinção da punibilidade. E qual foi o acréscimo? Salvo se demonstrado ou comprovada e efetivamente que o não pagamento da pena de multa se justifica pelas condições deletérias econômicas do apenado. Nesse caso, mesmo com o inadimplemento da multa, será obtida e reconhecida a extinção da punibilidade. Dá uma olhada aí nesse brilhante excerto do STJ. A terceira seção do STJ, por ocasião no recurso tal, assentou a tese que, nos casos em que a condenação à pena privativa de liberdade e multa cumprida a primeira ou restritiva de direito, o inadimplemento da sanção pecuniária não obsta o reconhecimento da extinção da punibilidade. Entretanto, na ADI 3150, o pretório excelso firmou o entendimento de que a alteração do 51 do Código Penal não retirou o caráter de sanção criminal da pena de multa, de modo que a primazia para sua execução incumbe ao MP e seu inadimplemento obsta a extinção da punibilidade do apenado. Tal compreensão foi posteriormente sintetizada em nova alteração do referido dispositivo legal, levada a cabo pela Lei 13.964. Em decorrência do entendimento firmado pelo Supremo, bem como em face da mais recente alteração legislativa sofrida pelo artigo 51, o STJ, no julgamento do recurso especial representativo tal e tal, reviu a tese anteriormente aventada no tema 931 para assentar
na hipótese de condenação concomitante à pena privativa de liberdade e multa, o inadimplemento da sanção pecuniária obsta o reconhecimento da extinção da punibilidade. Oportunamente, mencione-se também a teor da Recomendação 425 do CNJ, que a gente falou semana passada, né? O qual instituiu, no âmbito do Poder Judiciário, a Política Nacional Judicial de Atenção a Pessoas em Situação de Rua e suas interseccionalidades, abordando de maneira central a relevância da extinção da punibilidade daqueles a quem remanesce tão somente o resgate da pena pecuniária, ao estabelecer em seu artigo 29, parágrafo único, que no curso da execução criminal, cumprida a pena privativa de liberdade, verificada a situação de rua da pessoa egressa, deve-se observar a possibilidade de extinção da punibilidade da pena de multa. Aí vai prosseguindo, porque o que eu quero destacar está aí nesse próximo slide. Conforme salientou a instituição requerente, o quadro atual tem produzido, olha, vê que coisa maravilhosa, a sobrepunição da pobreza, visto que o egresso miserável e sem condições de trabalho durante o cumprimento da pena, menos de 20% da população prisional trabalha, conforme dados do Infopen, alijado dos direitos do artigo 25 da Lei de Execução Penal, não tem como conseguir o recurso para pagamento da multa e ingressa em um ciclo vicioso de desespero. E vejam só, sobretudo, mas não exclusivamente, para a prova da magistratura e de defensoria pública, essa expressão está na ordem do dia para aparecer num tema de dissertação ou de prova oral. Círculo vicioso do desespero. Meu Deus, como isso é importante. Maravilha, tranquilo, recurso provido para acolher a seguinte tese. Na hipótese concomitante à pena privativa de liberdade e multa, o inadimplemento da sanção pecuniária pelo condenado que comprovar a impossibilidade de fazê-lo não obsta o reconhecimento da extinção da punibilidade. Show de bola, maravilha, gostosinho, gostosinho, como caldo de cana e coxinha. Vamos ver se vocês têm dúvidas. Vamos lá, cadê o pessoal falando? Jéssica, um dos melhores professores do GRAM, fico muito honrado e agradecido, Jéssica. Bonito sou eu, olha aí o Barreto, gostei da autoconfiança. Pessoal falando que a minuta do edital da Polícia Civil do Estado do Piauí está pronta, quem se interessar, maravilha. Se tiver, Barreto, indicação aí da probabilidade de quando sair e da banca, eu acho que a do Piauí tem de ser SESP-SEBRASP também, mas vamos aguardar. E se você souber aí mais ou menos quais são as matérias, se puder me enviar aí essa minuta, ou saber mais ou menos detalhes, eu fico agradecido. Maravilha? Tranquilo? Deixa eu ver aqui. Boa noite, professor. Indo para Alagoas passear, já que não haverá mais a prova de Delta. Faz muito bem, Lucrécio, porque Alagoas tem, na minha humilde opinião, o litoral mais bonito aqui do nosso país. E já que não sou alagoano e conheço praticamente todo o litoral do Brasil, posso falar isso com algum conhecimento de causa, claro, sempre destacando que é na minha opinião. Maravilha? Tranquilo, avançando, já que vocês não estão com maiores dúvidas e aparentemente já sabiam tudo sobre esse nosso primeiro tópico, vamos falar sobre ICMS. Aqui, doutores, se você está focando em prova de nível estadual, redobra a atenção, porque que o ICMS é o tributo estadual mais relevante e de maior potencial arrecadatório, eu não estou contando nenhuma novidade. Agora, se assim o é, e na sua prova tem, obviamente, tema afeto à parte financeira tributária, estudar a legislação e as peculiaridades normativas do ICMS do respectivo estado parece-me uma obrigação. O que pouca gente fica ligada é que, se no seu conteúdo editalício tiver a parte criminal e dentro dessa parte criminal você tiver crimes tributários, o que na maioria das procuradorias que trazem o direito penal no programa a gente tem, e claramente em provas do Ministério Público e da magistratura, além da própria Defensoria Pública, dominar aspectos atinentes aos crimes tributários, notadamente ali na Lei 8137 de 90,
e, claro, fundamentalmente atrelados a esse imposto de circulação de mercadoria e serviço, ICMS, parece-me absolutamente mandatório. E é nesse sentido que eu quero tratar de temas que foram enfrentados há algum tempo e recentemente obtiveram uma releitura ou uma ratificação no âmbito do STJ e do Supremo Tribunal Federal. O primeiro ponto que eu quero tratar é justamente a contumácia no não recolhimento de imposto de circulação de mercadorias e serviços é essencial para o reconhecimento da tipicidade da conduta do agente. Cuidado, doutores e doutoras, por quê? Porque vocês precisam lembrar que a tipicidade penal é algo muito além da tipicidade formal. A tipicidade formal basta para tanto a gente verificar a aderência dos fatos no mundo real, no aspecto mundano nosso, com aquilo que abstratamente fora estabelecido, aquilo que abstratamente fora entabulado, justamente pelo nosso queridíssimo topeira legislador. E aí é que passa a ser importante a gente verificar aqui o não recolhimento de ICMS. Se eu tirar o nome ICMS e dizer o não recolhimento de um imposto, de um tributo, é apto a revelar-se tipicamente criminoso? E aí, obviamente que sim. Por quê? Porque salta aos olhos ou aos nossos corações rapidamente o famigerado crime de sonegação fiscal ou sonegação tributária, que está dentro dessa perspectiva previsto justamente lá no âmbito aqui do artigo ou da Lei 8137, assim como a chamada apropriação indébita tributária, que muito se assemelha aqui à chamada apropriação indébita previdenciária, essa prevista pontualmente no artigo 168-A do Código Penal, mas com a diferença de que o artigo 168-A do Código Penal se vincula à apropriação de contribuições previdenciárias e aqui no artigo ou na Lei 8137 de 90 trata de outros valores tributários que não contribuições previdenciárias. Dá uma olhada aí, é o artigo 2º da Lei 8137 que eu quero destacar para os senhores e para as senhoras. Constitui crime contra a ordem tributária deixar de recolher, no prazo legal, valor de tributo ou contribuição social descontado ou cobrado na qualidade de sujeito passivo de obrigação e que deveria recolher aos cofres públicos, reclusão de 2 a 5 anos e multa. Então, presta atenção. Imagine que uma dada mercadoria ela custe R$ 500 lá na venda. Dentro desses R$ 500 tem todo o custo de produção, tem todo o custo tributário e tem, obviamente, a margem de lucro daquele que comerciante que está vendendo. Presta atenção que dentro desses R$ 500, que quem paga é o consumidor, tá justamente o valor referente ao quê? Ao recolhimento do tributo, no caso específico do ICMS. Então, houve o recebimento a título de pagamento futuro do ICMS, mas, nesse caso, imagine que o ICMS, por parte do vendedor, ele não é efetivamente pago ao respectivo Estado da Federação. Maravilha? Se eu dissesse abstratamente, no que tange à tipicidade penal formal, nós teríamos sim aqui esse crime do artigo 2º, inciso 2º da 8137, o chamado crime de apropriação indébita tributária. Mas será que a coisa funciona dessa maneira? É isso que a gente vai ver. A apropriação indébita tributária, doutores e doutoras, a gente já viu aí que se assemelha bastante, mas por um critério de especialidade, com ela não vai se confundir justamente com a apropriação indébita tributária. Para facilitar a visualização, veja aqui como é que está essa perspectiva. A gente deixa de repassar as contribuições previdenciárias recolhidas dos contribuintes e o agente deixa de repassar outros tributos que não contribuições previdenciárias recolhidas também dos contribuintes. E aqui, historicamente, a gente tem a orientação para
ou apropriação indébita previdenciária de que não há necessidade do dolo especial, do elemento subjetivo específico ou especial do tipo, sendo suficiente para a caracterização e a consumação do crime do artigo 68-A, justamente o dolo genérico. Olha aí a terceira seção do STJ apontando nessa linha de raciocínio. Para a caracterização da apropriação indébita de contribuição previdenciária do artigo 168-A do Código Penal, não há necessidade de comprovação do dolo específico de se apropriar, vejam só, de se apropriar de valores destinados à previdência social. Aí vocês me perguntam, Pedro, será que isso também se aplica à apropriação indébita tributária? E a resposta é que, historicamente, sim. Historicamente, não há essa necessidade de presença de dolo especial. Só que cuidado. Cuidado, cuidado, cuidado. Porque essa orientação, ela foi sensivelmente alterada nos últimos anos a partir de uma decisão do Supremo Tribunal Federal em seu órgão pleno em 2019 e posteriormente agasalhada e empreendida pelo Superior Tribunal de Justiça. Então presta atenção aqui, que para a sua prova, você continuará afirmando que para o crime de apropriação indébita previdenciária não se exige dolo específico, elemento especial subjetivo, mas apenas o dolo genérico. Ao passo, doutores e doutoras, que para a apropriação indébita tributária do artigo 2º, inciso 2º da Lei 8137 de 1990, a história é outra. Para sua respectiva consumação, eu vou precisar do aspecto subjetivo, não apenas do dolo genérico, mas também do dolo especial. Vai para a tela. Vai para a tela. Que vai dizer o seguinte: consoante entendimento do STF, o contribuinte que deixa de recolher de forma contumaz e com o dolo de apropriação o ICMS cobrado do adquirente da mercadoria ou serviço, incide no tipo penal do artigo 2º, inciso 2º da Lei 8137. Considerando que no acórdão recorrido apenas evidenciou o dolo genérico, sem, contudo, apontar o dolo de apropriação, deve ser reconhecida a absolvição. Há de se considerar o dolo com a imprescindível consideração do elemento subjetivo especial de sonegar, seja a vontade de se apropriar dos valores retidos, omitindo o cumprimento do dever tributário com a intenção de não os recolher. O dolo de não recolher o tributo de maneira genérica não seria suficiente para preencher o tipo subjetivo do artigo 2º, inciso 2º. No caso dos autos, o não pagamento do tributo por 6 meses aleatórios não é circunstância suficiente para demonstrar a contumácia nem o dolo de apropriação. Ou seja, não se identifica em tais condutas haver sido a sonegação fiscal o recurso usado pelo empresário para financiar a continuidade da atividade em benefício próprio, em detrimento da arrecadação tributária. Maravilha, tranquilo. Então, já vimos que, para sua prova, a apropriação indébita previdenciária só dolo genérico, dispensa-se o dolo especial de apropriação, mas esse último dolo especial é exigível no âmbito da apropriação indébita tributária. Mas o ponto mais importante que o STF tem apontado e acolhido também pelo STJ posteriormente é no sentido que não é toda a apropriação desses tributos descontados e não recolhidos, que por si só gerarão a conduta típica, a conduta criminosa. O STF passou a afirmar que, para que haja, à luz do caso concreto, a incidência do crime do artigo 2º, inciso 2º, além do dolo especial, do dolo genérico e do dolo especial, vou precisar
de reiteração delitiva. Vou necessitar de comportamento reiterado, diferindo nesse ponto do chamado inadimplemento ou no chamado inadimplente eventual. Maravilha, tranquilo. O que é o inadimplente eventual? É o que eventualmente, com perdão da tautologia da expressão, porém necessário em termos didáticos, eventualmente desconta do cliente, mas não contribui, não converte em contribuição, mas não faz isso com contumácia, não faz isso reiteradamente, mas esparsamente, eventualmente, isoladamente. E deve ser punido, sancionado nas esferas tributária, administrativa, mas não necessariamente na esfera criminal. Olha que esse precedente, por mais polêmico que seja, ele está pronto para cair. Já caiu ano passado, já caiu esse ano, se não me falha a memória, na prova da Procuradoria do Distrito Federal e vai continuar caindo com a certeza de que eu estou vivo. Então presta atenção. Em terceiro lugar, uma interpretação teleológica voltada à proteção da ordem tributária e uma interpretação atenta às consequências da decisão conduzem ao reconhecimento da tipicidade da conduta. Por um lado, a apropriação indébita do ICMS, o tributo mais sonegado do país, gera graves danos ao erário e à livre concorrência. Por outro, é virtualmente impossível que alguém seja preso por esse delito, pela pena, né? Impõe-se, porém, uma interpretação restritiva do tipo, de modo que somente se considera criminosa a inadimplência sistemática, quanto mais verdadeiro modus operandi do empresário, seja para enriquecimento ilícito, para lesar a concorrência ou para financiar as próprias atividades. A caracterização do crime depende da demonstração de dolo de apropriação a ser apurado a partir das circunstâncias objetivas factuais, tais como inadimplemento prolongado sem tentativa de regularização dos débitos, a venda de produtos abaixo do preço de custo, a criação de obstáculos à fiscalização, à utilização de laranjas no quadro societário, a falta de tentativa de regularização dos débitos e o encerramento irregular das suas atividades, a existência de débitos inscritos em dívida ativa em valor superior ao capital social integralizado. Fixação da tese, o contribuinte deixa de recolher, de forma contumaz e com dolo de apropriação, o ICMS cobrado do adquirente da mercadoria ou serviço incide no tempo penal do artigo 2º, inciso 2º da Lei 8137. Em relação a esses crimes tributários, eu já recebi, não faz muito tempo, né, uma proposta para deixar aí, mas o risco era muito grande e não está no momento para isso, e nem sei se haverá um momento para isso. Mas de um grande amigo meu, que é um advogado relativamente grande na parte tributária, mas ele está querendo aí, ou ele queria aí, tentar robustecer e montar uma equipe da parte criminal, e aí ele fez uma proposta, um convite para ver se eu saía, né, da defensoria e ia lá ficar com a sociedade e com a parte criminal. Eu declinei ainda do convite, não sei o futuro. Hoje eu não penso em sair para advogar, mas também não planejo minha vida daqui a 10, 15, 20 anos. E agradeci o convite, disse que estaria na órbita aí dos próximos anos, mas por ora o meu foco de trabalho é outro. Mas por quê? Porque um dos casos envolvia um grande cliente dele, óbvio que eu não vou dizer, e nem vou dizer o estado, apesar desse meu amigo ser contemporâneo. Contemporâneo meu de faculdade, né? Se formou comigo um pouquinho antes, um pouquinho depois, mas o que é que acontece? E um dos tópicos aí, eu informalmente, óbvio que eu não prestei consultoria, eu falei e analisei um caso lá dos clientes dele e envolvia uma situação parecida com essa. E além de ter um peso do ponto de vista processual muito importante, esse tema é lindo, sedutor, maravilhoso, gostosinho, tchuc-tchuc, para cair na sua prova. E agora é matar para roubar. Só para a gente concluir, vamos aqui. Pacificou o que o STJ, o entendimento de que o não recolhimento do ICMS em operações próprias é fato típico. Todavia,
O Supremo Tribunal Federal, quando julgou o RHC tal, fixou a seguinte tese: o contribuinte que, de forma contumaz, com dolo de apropriação, deixa de recolher o ICMS cobrado do adquirente a mercadoria, serviço, incide no dispositivo tal. Precisa ser um com dolo especial, o dolo aqui de apropriação, o dolo genérico e a reiteração do comportamento à forma contumaz. Na hipótese dos autos, inafastável a conclusão de que, embora o fato deletério atribuído ao agravante, a princípio se subsuma à figura penal antes mencionada, a ausência de contumácia, o débito com o fisco se refere tão somente ao mês, conduz ao reconhecimento da atipicidade da conduta e, por conseguinte, à absolvição do réu com esteio no inciso 3º do artigo 386 do Código de Processo Penal. Maravilha? Tranquilo? Show de bola? Vamos ver se vocês têm dúvida ou se o sono tá assolando o juízo dos senhores e das senhoras. Cadê? Deixa eu ver. A Jéssica Galdino falou: caiu essa questão do ICMS na PGDF e eu acertei graças à sua aula no Revisão PGE. Depois disso, não deixei mais de assistir. Maravilha, Jéssica, fico muito feliz. Como eu disse, tem muita cara de prova da parte criminal em provas estaduais, notadamente, não exclusiva, mas notadamente MP, magistratura e, claro, a advocacia pública. Show de bola, beleza? E vamos falar uma que tem cara, jeito e maravilhosamente feição de defensoria pública, MP e magistratura, mas puxando a sardinha para o lado desse que vos fala na posição de defensor público. Cuidado e presta atenção aqui, por quê? Porque Tribunal do Júri em concursos estaduais está na ordem do dia e é muito importante. Eu estava fazendo um levantamento e dos últimos 10 anos, em prova da tríade mais pesada em termos de procedimento, que é Defensoria, Magistratura e Ministério Público, nos últimos 10 anos, júri sempre das três carreiras esteve a cada ano entre os cinco tópicos do programa editalício mais cobrados. Será que isso é importante? Óbvio que é. Arrisco-me a dizer que hoje é praticamente impossível que tenhamos um concurso nas três etapas, nas três fases dessas carreiras, que não tenham, pelo menos, pontos importantíssimos e um nível interessante de questionamento acerca do júri. E nesse contexto, eu quero falar um pouco sobre alegações finais. Acho que é um tema por demais negligenciado, porque em tese é muito simples. E não que não seja efetivamente simples, mas a simplicidade da vida, das coisas, dos assuntos e até mesmo da maravilha do mundo não podem esconder ou enebriar a nossa visão para fazer-nos descuidar. Então, presta atenção, que o júri é tipicamente um processo bifásico, parece-nos que não há maiores dúvidas. Ele é formado pelo sumário da culpa, também chamado pela etapa do iudicium, o accusationis, e depois, uma vez havendo pronúncia do imputado, ele será submetido ao iudicium causae, que é o julgamento em plenário, é o tribunal do pleno do júri. Lembrando que essa primeira fase, o iudicium accusationis, sumários da culpa, ela pode ser concluída com quatro decisões diversas: a impronúncia, a desclassificação e a absolvição sumária do artigo 415. A única que habilita o imputado ao início da segunda fase do iudicium causae, que é o julgamento em plenário, é justamente, doutores e doutoras, a pronúncia. Agora, na primeira fase, nós temos algo que muito se aproxima, não é igual, mas a instrução de um procedimento comum ordinário, mas com algumas diferenças. E uma dessas diferenças é que eu quero focar aqui. Se nós estivermos num feito que tramita com o procedimento comum ordinário, e o defensor não apresentar alegações finais, e o juiz ainda assim sentenciar, eventualmente condenando, esse processo, ele é nulo ou ele é válido?
ele é nulo. Essa nulidade é absoluta ou relativa? É absoluta. E por que isso? Porque não sou eu que estou dizendo, mas uma das súmulas estatisticamente mais cobradas em provas objetivas e provas orais. Na minha prova, caiu na prova objetiva da DPU e na prova oral do Supremo Tribunal Federal, que é a súmula 523, que vai dizer que a ausência de defesa gera nulidade absoluta, mas a sua deficiência apenas relativa. Então, a deficiência defensiva enseja nulidade relativa, passível, portanto, de preclusão e devendo para o seu reconhecimento atestar peremptoriamente a comprovação do prejuízo em face do padre nullité sangrife do Código de Processo Penal, diferentemente da nulidade absoluta, que não se submete ao fenômeno preclusivo, pode ser arguída a qualquer tempo. E a ausência de defesa é, de acordo com a intelecção do próprio Supremo Tribunal Federal, uma nulidade absoluta. Ausência de defesa, cara. É óbvio que é. E se, num procedimento comum, ordinário, a defesa não apresenta alegações finais, esse acusado ele está sendo julgado de forma não defendida. O procedimento adequado seria intimar pessoalmente para que o imputado, assim desejando, constitua novo advogado e, se não o fizer, o magistrado nomeie advogado dativo ou encaminhe os autos para a Defensoria Pública para garantir a realização da defesa técnica via peça de alegações finais. Maravilha, tranquilo. Agora, cuidado. Isso, como eu fiz questão de destacar, no procedimento comum ordinário. Agora, e se tivermos no âmbito do procedimento do júri? E, notadamente, na primeira fase do iudicium accusationis, o sumário da culpa. Perceba que é possível, não é obrigatório, é facultado à defesa, em termos de estratégia, como diz peremptoriamente a reiterada jurisprudência do Supremo Tribunal Federal, em manifesta técnica e estratégia defensiva, denotando uma opção absolutamente consciente de defesa, pode deixar de tecer argumentos defensivos no momento que lhe seria propício para manejar as alegações finais. E por que isso? Imagine, doutor e doutora, que a defesa esteja convicta que o seu patrocinado ele vai ser pronunciado. Ele já sabe que vai ser pronunciado. Para que raios ele vai argumentar tecnicamente? Se ele já antevê que, independentemente do que venha a ser suscitado, o juiz vai pronunciá-lo. Pode ser mais interessante, dentro da perspectiva estratégica da defesa, que ele não antecipe as teses defensivas, deixando para as arguí-las em plenário do júri. E é por isso que a ausência de alegações finais na primeira fase do júri, desde que se revele como uma opção consciente, ela não gera nulidade absoluta. Olha o que diz o STF há muito, acompanha isso porque é muito importante. A desistência da oitiva das testemunhas arroladas pela própria defesa, que inclusive poderiam vir a ser inquiridas em plenário, caso algo de relevante tivessem a dizer, e o não oferecimento das alegações finais em procedimento da competência do Tribunal do Júri, constituem adequada tática de acusação e da defesa de deixarem os argumentos de que dispõem para a apresentação no plenário, ocasião em que poderão surtir melhor efeito por não serem previamente conhecidos pela parte adversária. Maravilha, maravilha. Mas não está aqui a novidade. A novidade está num julgado que não inovou, mas fazia muito tempo que não era publicado em informativo de jurisprudência do STJ, mas extremamente importante e que vai cair em prova no ano de 2023, disso não tenho a menor dúvida. Presta atenção. E você já viu comigo que na primeira fase do júri
Eu posso, sem implicar nulidade, do ponto de vista defensivo, deixar de apresentar argumentação no momento de alegações finais? Isso a gente está de acordo. Só que o STJ fez questão de ratificar uma coisa. Para que isso ocorra de forma legítima, isso precisa ser e pertencer a uma clara estratégia de defesa. Estratégia de defesa essa que precisa ser combinada e anuída pelo réu defendido. Por quê? Porque se isso não estiver evidenciado, ou seja, que o réu está ciente e concorda com essa estratégia, o procedimento correto por parte do juiz é intimar esse imputado falando sobre o ocorrido, questionando se ele não quer constituir novo advogado e, não o fazendo, encaminhar os autos para a defensoria ou nomear dativo para apresentar alegações finais. Presta atenção nesse muito didático, maravilhoso precedente da sexta turma do STJ, julgada em 27 de setembro desse ano. Consoante o reiterado entendimento jurisprudencial do STJ, nos processos da competência do júri popular, o não oferecimento de alegações finais na fase acusatória e iudicium accusationis não é causa de nulidade do processo, pois o juízo de pronúncia é provisório, não havendo antecipação de mérito da ação penal, mas mero juízo de admissibilidade positivo ou negativo da acusação formulada para que réu seja submetido ou não a julgamento perante o Tribunal do Júri, juízo natural da causa. Na hipótese, todavia, em atenção ao princípio da plenitude de defesa, ainda que o causídico, então constituído, tenha sido intimado e não tenha apresentado a peça processual, incumbiria ao magistrado mandar intimar pessoalmente, o acusado para constituir novo advogado, ou, não tendo eficácia essa providência, encaminhar os autos à Defensoria Pública, de modo que passasse a patrocinar a causa, inclusive apresentando as derradeiras alegações antes da sentença de pronúncia ou despronúncia. Essa providência ainda mais se impunha pelo fato de o acusado ter comparecido a juízo para dizer que não dispunha de condições financeiras para continuar com o patrocínio do defensor constituído, conforme certidão nos autos. Nesse cenário, a falta de alegações finais, como um juízo crítico da prova produzida na primeira fase do procedimento do júri, configura sim prejuízo ao acusado, implicando nulidade, provimento do agravo regimental, anulação da pronúncia, devolução dos autos à primeira instância, para a restituição do prazo e para a defesa apresentar alegações finais. Maravilha, tranquilo, show de bola. Olha aqui quem finalmente apareceu. Ai, calma, cara. Para dar um hello para vocês. Dá um hello aqui. Dá um hello, cara. Oi. Pronto, coisa linda aí, papai. Pronto, fica aí. E é isso, pessoal. Entenderam? Entenderam? Show de bola. Vamos tentar aqui esclarecer antes de avançar. Lucrécio está perguntando aqui para o senhor: vi essa notícia estudando julgados do STJ agora, o que levar para a prova? Para o STJ, a competência para executar o ANPP é do juízo que homologou a competência para execução. Lucrécio, a gente falou exatamente sobre esse caso na aula passada, tá? E no meu perfil do Instagram, acho que no final de semana, ou foi no final da semana passada, eu comentei exatamente sobre essa decisão da terceira seção, que deu uma interpretação um tanto quanto confusa, né? Na verdade, o precedente é um tanto quanto confuso, mas é certinho, bonitinho e compreensível tudo que está ali. Na prática, não mudou realmente nada, beleza? Tranquilo? Eles só entenderam que o juiz da execução vai ser, na verdade, o próprio juiz que está homologando, porque é como se ele, ao homologar, estivesse legitimando condições equivalentes à pena restritiva de direitos, e a pena restritiva de direitos é executada pelo próprio juízo que a ela
fixo. Maravilha? Mas na explicação da aula, acho que fica um pouquinho mais claro do que aqui eu falei. Show de bola? Beleza? Fiscalização é pelo juiz, mas é exatamente isso. Olha aí, Nelson. Nelson faz ser muito bonito o julgado, só é difícil de ver na prática, pois a lei deveria instituir em lei FISA. Na verdade, o que eu acho é que morreram aqui, estragaram o ANPP. O ANPP não tem nada que ser fiscalizado por juiz da execução. O fiscal desse negócio é justamente, claro, aqui o Ministério Público, na minha humilde opinião. Mas inventaram de colocar fiscalização judicial e, para piorar, fiscalização pelo juízo de execução, aí estragou tudo, acabou tudo, é uma confusão só. Maravilha? Tranquilo, show de bola. 10 e 5, a gente ainda tem tempo e por isso eu vou avançar. Cuidado, doutores e doutoras, porque eu fiz questão de colocar na última edição do meu livro, e vou dar ainda uma robustecida para a próxima edição, mais um tratamento completo acerca de alguns procedimentos especiais que são absolutamente negligenciados por grande parte dos candidatos. E, vez por outra, aparece uma questão dentro da prova objetiva e que muita gente passa a ter dificuldade. Um desses tópicos, um desses procedimentos especiais, desta feita não idealizados, verticalizados na legislação esparsa, mas dentro do próprio Código de Processo Penal, são os chamados procedimentos, ou é o chamado procedimento especial relativo aos crimes contra a honra, em relação a calúnia, injúria e difamação. E qual é a grande peculiaridade aqui desse procedimento? É que antes do juiz receber a inicial acusatória manejada por queixa-crime, ação penal privada, o juiz vai dar e fomentar a oportunidade para que as partes busquem uma reconciliação. Para isso, as intimará para uma espécie de encontro informal, uma audiência informal, sem a presença dos patronos, dos advogados, aquilo que faz Guilherme Madeira Desen apontar como tal solução inconstitucional, mas não é majoritário nesse tópico. E nessa situação, entendendo ser factível esse acordo, ele vai entabular, depois chama os advogados para dentro e, se ambos anuírem e subscreverem, o acordo está realizado e se evita um processo. Maravilha? Tranquilo. Mas imagine que o juiz os intime as partes, querelante e querelado, para essa audiência ou para esse encontro, esse ato conciliatório. E o querelante, o autor da inicial acusatória, ele deixe de comparecer. Será, doutores e doutoras, que há algum problema? Uma doutrina minoritária, destacando aqui, entre outros, o professor Badaró, vai mencionar que se trataria de peremptção. E, em sendo tal uma peremptção, lembremos o que diz o artigo 60 do Código de Processo Penal, estaria fadada ao reconhecimento da extinção da punibilidade. Ocorre, doutores e doutoras, que apesar da defesa dessa corrente, ela é minoritária e difícil de realmente sustentar a realização e a identificação da peremptção, porque a peremptção ela vai implicar numa sanção de caráter processual que culmina com a extinção do processo já efetivamente existente. Contudo, doutores e doutoras, vocês sabem que o processo é considerado existente, realizado, a partir do momento em que o magistrado recebe a inicial acusatória e determina ato contínuo à citação, o que não ocorre nesse momento. Ora, tecnicamente, nem mesmo processo há. Como é que eu posso reconhecer a peremptção, que é uma sanção processual que culmina com a extinção do processo e da punibilidade, se nem mesmo o processo existe? É por isso que o STF e o STJ apontam que, nesse caso, a ausência de comparecimento do querelante, ele apenas permite, essa ausência apenas permite concluir o desinteresse na possibilidade de conciliar. Show de bola, dá uma olhada aqui nesse precedente do STJ.
o não comparecimento do querelante à audiência de conciliação prevista no artigo 520 do Código de Processo Penal não implica a ocorrência de preempção, visto que esta pressupõe a existência da ação penal privada em curso, o que se dá apenas com o devido recebimento da exordial, da inicial acusatória. Maravilha? Tranquilo. Agora se liga na recentíssima decisão desse ano de 2022. É raro o STJ decidir sobre esses procedimentos especiais. Então, quando sai decisão no Diário de Justiça, a gente fica curioso e, mais do que curioso, interessado. Dá uma olhada aí. Diante da inequívoca manifestação do querelante no sentido da impossibilidade da conciliação, não há qualquer nulidade diante da não realização de audiência para essa finalidade, nos termos do artigo 520 do CPP, do Código de Processo Penal. Sentença STF, petição 10.409, a ministro Alexandre de Moraes, vulgo Xandão, julgado no dia 26 de setembro de 2022. E aí, só para terminar rapidamente a revisão desse procedimento, ele só tem essa peculiaridade: se houver efetivamente essa conciliação, essa possibilidade de reconciliação, vai haver aí a chamada dos patronos, os advogados, se subscreve um acordo, cada um assinando, e haverá aí o arquivamento da queixa, justamente num espectro de renúncia a esse direito ou desistência desse direito de ação, culminando com a extinção da punibilidade. E caso contrário, não havendo a reconciliação, daremos continuidade observando dali em diante justamente o procedimento comum a partir da citação e dos atos idealizados no artigo 396 e seguintes do Diploma Adjetivo Penal, ou seja, do Código de Processo Penal. Maravilha? Tranquilo? Essa audiência, Pedro, do 520, ela é obrigatória? Em regra, sim. Mas, mais uma vez, cuidado. Por quê? Porque o STJ tem dispensado expressamente a sua realização também quando, além do querelante manifesta absoluto desinteresse em conciliar, mas, sobretudo, quando o próprio juiz, quando olha em passant rapidamente a inicial acusatória, vislumbra que não é caso de recebimento dela. Ora, se o magistrado sabe que, uma vez ausente a conciliação, ele não vai rejeitar ou ele não vai receber aquela inicial acusatória, não há razão para tentar a conciliação, devendo aplicar a ideia calcada no 395 e refutar, rejeitar de pronto a inicial proposta. É o que diz, claro, também o STJ. Não existe violação ao artigo 520 do Código de Processo Penal nos casos em que o magistrado indefere liminarmente a queixa-crime sem marcar audiência de tentativa de conciliação, quando entende ausente o requisito necessário para o recebimento da peça inicial. Maravilha? Tranquilo, vamos avançar aqui. Será que é possível, doutores e doutoras, aplicar a insignificância ao crime de racismo? Tema muito interessante, né? Sempre que a gente tem essas situações, a gente fica com muito receio. Por quê? Porque se eu colocasse um em regra, facilitaria tudo, né? Até meu querido Nelson, juntamente com meu filho, que tem 3 anos, se fizessem prova em duplo ou individual e tivessem que responder à indagação de que, em regra, ou à assertiva, verdadeiro ou falso, em regra, não se admite a incidência de insignificância no crime de racismo, eles acertariam afirmando que essa resposta é correta. Por quê? Porque o crime de racismo é, de acordo com o tratamento constitucional e até mesmo na sua essência, um crime absolutamente abjeto, um crime absolutamente repugnante e, obviamente, imbuído em sua essência de alta reprovabilidade. Ora, um dos requisitos, pressupostos ou vetores orientadores é a ínfima reprovabilidade do comportamento.
como é que um crime que, em sua essência, ele é absolutamente reprovável, poderia ser admitido com alguma tranquilidade, com a baixa, uma ínfima reprovabilidade. É uma contradição em termos. Isso posto, a dificuldade vai ser se o seu examinador afirmar não incluindo o em regra. Ele vai dificultar a sua vida e pode sim afirmar que, categoricamente, o racismo não comporta o princípio da insignificância. Você vai dizer que é certo? Ah, Pedro, não existe em nada absoluto. Claro que existe. Se você perguntar, ou se o seu examinador perguntar, se cabe insignificância nos crimes perpetrados no contexto de violência doméstica e familiar, ou seja, no contexto da Lei Maria da Penha, você vai dizer que pode? Excepcionalmente, não. Temos, inclusive, súmula para isso, do STJ. E aqui, a reiterada aplicação do entendimento dos tribunais superiores, STF e STJ, é justamente de refutar a aplicação da insignificância e soa até um gosto azedo e amargo na boca imaginar que um crime que se amolda e adere ao racismo, a um crime de preconceito, possa ser reconhecido como atípico pelo seu pela sua insignificância. Porque a insignificância ela está inserida dentro de um contexto estudado e desenvolvido por Rocksin, numa perspectiva de que o crime, na ótica da tutela do bem jurídico, precisa ser enxergado não apenas pelo desvalor do comportamento, mas o desvalor do resultado. Resultado no que tange ao bem jurídico. E eu não consigo cogitar, eu não consigo imaginar uma prática de racismo que tangencie, que viole, que ataque de forma ínfima o bem jurídico tutelado na Lei 7716 de 89. E é por isso que não cabe, pode afirmar e anotar com segurança, a incidência da insignificância nos crimes de racismo. Dá uma olhada aí nesse precedente bem importante e didático. O crime do artigo 20, parágrafo 2º da Lei 7716 de 1989, consiste na expressão de superioridade em contraposição à inferioridade das coletividades humanas. A Convenção Interamericana de Direitos Humanos, ao tratar da liberdade de expressão, dispôs explicitamente no item do artigo 13.5, comando criminalizatório do discurso de ódio que em nosso ordenamento jurídico o dispositivo em comento faz às vezes. A forma como estruturado o tipo penal e o bem jurídico tutelado são determinantes na incidência ou não do princípio da insignificância. A dignidade da pessoa humana, a igualdade e, concomitantemente, o pluralismo, bem como a paz pública, não comportam flexibilização sob pena de negação integral de tais valores. Maravilha? Tranquilo, e vamos aqui concluir nesse item. É possível, doutores e doutoras, condenar alguém por associação pelo tráfico em razão de ter sido o flagrante do tráfico realizado em local dominado por facções criminosas? Esse é um tema maravilhoso. E cuidado, por quê? Porque se você for responder à pergunta de forma assodada e norteada por um excessivo grau de racionalidade e pragmatismo, você tende a errar. Por quê? Porque sendo racional e pragmático, isso não é crítica nem elogio, não é defeito nem virtude. A gente tem que tentar equilibrar. Mas você vai pensar assim: bom, na minha cidade, na cidade do meu amigo, na cidade do meu tio, na cidade da minha prima, em várias cidades que eu já visitei, existem regiões mais tranquilas, existem regiões que a gente precisa ficar atento, tem regiões que concentram alto índice de criminalidade. Há regiões que concentram alto índice de criminalidade e essa criminalidade é fundamentalmente relativa a roubo. É concentrada com tráfico de drogas, é concentrada com tipos específicos de delitos, de infrações penais. Se um determinado flagrante de tráfico de drogas
é realizado num setor da sociedade, numa localidade do município, da edilidade, e que se concentra justamente associações de traficantes, grupos que atuam concertadamente na prática de tráfico de droga, e houve flagrante de tráfico de droga, isso sim pode ser um indicativo de que aquele agente, ele está praticando também a associação para o tráfico do artigo 35. Esse argumento ele pode endossar o fundamento da condenação por esse delito do artigo 35, e quando eu digo da pragmaticidade ou do pragmatismo, você tem de dizer que sim. Mas, por outro lado, e é aqui que eu quero convidar, será que é razoável a gente etiquetar, a gente estereotipar essa região? Não seria, como disse o próprio STJ, através da ministra Laurita Vaz, uma verdadeira instrumentalização argumentativa de caráter seletivo criminalizante a partir do critério espacial. Daí porque o STJ refutou tal possibilidade. Vai para a tela. Não se pode referendar uma condenação por associação para o tráfico pautada apenas em ilações a respeito do local em que apreendidas as drogas etiquetadas e os petrechos comumente utilizados na indolação de entorpecentes, pois isso equivaleria a validar a adoção de uma seleção criminalizante norteada pelo critério especial, em que vilas e favelas são mais frequentemente percebidas como lugares de tráfico em razão das representações desses espaços territoriais como necessariamente associados ao comércio varejista de drogas. Admitir-se que o simples fato de o flagrante ter ocorrido em comunidade dominada por facção criminosa e não em outros locais da cidade, cadê da cidade, comprove ipso facto a prática do crime em comento significa inverter o ônus probatório. Inverter o ônus probatório e atribuir prova diabólica de fato negativo à defesa, pois se exige, de certo modo, que o acusado comprove que não está envolvido com facção criminosa. Maravilha, pessoal, tranquilo. Esse é o último julgado que a gente trata na aula de hoje, pelo adiantado da hora. Deixa eu ver se há outras dúvidas. Cadê, cadê, cadê? Barreto, professor, na injúria racial ou com conteúdo discriminatório do artigo 140, parágrafo 3º do Código Penal Brasileiro, não se aplica também tal princípio da insignificância? Não, porque, perceba, esse injúria com conotação discriminatória do parágrafo 3º do artigo 140 foi considerado antes já pelo STJ nas turmas criminais quinta e sexta e recentemente pelo STF como uma espécie ou uma modalidade também de racismo, e o crime de racismo em gênero não admite, não tolera, não revela-se compatível, não se revela compatível com a insignificância, com a criminalidade bagatelar. Maravilha? Tranquilo. Pessoal, do fundo do meu coração, muito obrigado. Se for a última vez no nosso grupo de terça-feira que a gente se viu ao longo desse ano, desejo um ano novo repleto de maravilhas, de felicidades, de alegrias. A gente vai se encontrar, claro, seja nas nossas aulas, se a gente ainda tiver na aula de terça-feira nesse ano de 2022, mas fica aqui o convite para quem ainda não segue, me acompanhe lá nas redes sociais, em outros cursos aqui do GRAM. Tá aí meu Instagram, meu canal do YouTube, e que tenhamos um final de 2022 com muita luz, muitas bênçãos, muita saúde, porque o resto a gente corre atrás, e um excepcional 2023 para cada um e cada uma. Saibam que vocês fazem parte ou fizeram parte do meu ano de 2022. Tenho absoluta convicção de que devotei aos senhores e às senhoras todos os nossos encontros o melhor de mim e tenho certeza de que assim será sempre que eu me disponibilizar e me dispuser a estar em sala presencial ou virtual, em sala de aula, porque isso aqui para mim
um verdadeiro templo sagrado. A minha responsabilidade é significativa e eu, a mais do que qualquer coisa, honro demais aquele presente que todos os senhores e senhoras permitem me ser concedido, que é a moeda mais valiosa de vocês, o tempo. Saibam então que, de minha parte, a minha retribuição não pode ser outra como doar e dar o melhor de mim, e é isso que eu sempre faço. Um beijo no coração de todos, fiquem com o Papai do Céu, façam a reflexão de vocês, a revisão de vocês, e estabeleçam os factíveis objetivos de vocês de fácil grau, de médio grau e de difícil grau, e idealizem e mentalizem também um 2023 maravilhoso em todos os segmentos da vida de vocês. E claro, não pode ser diferente em termos profissionais, educacionais e de estudos. Maravilha? Contem sempre comigo. Um beijo no coração de todos. Muito obrigado e até a próxima. Tchau, pessoal. Valeu!